the drummer get wicked. Pessoal, de quem tem que ser um vídeozinho, pessoal, teste um vídeozinho no blog, pessoal. Hoje só vai ser mesmo blog, pessoal, e peço desculpa se alguém estava à espera de gameplay, pessoal, mas hoje é diazinho do blog. Eu deixei uma parte no início para vocês, engraçado, foi o meu batidozinho, pessoal. Cheguei a casa do ginásio, agora, a primeira coisa que eu faço sempre que chego do ginásio, eu faço ginásio 3 vezes por semana, e sempre que eu chego a casa, pessoal, do ginásio, é logo fazer um batidinho como vos mostrei. O que vocês viram, levava leite, bolachas Maria, banana, aveia e linhaça, que era aquelas duas tipo migalhas, não é tipo migalhas, vocês perceberam, e levava mel. Eu costumo ter também iogurtes naturais, pessoal, só que hoje não tinha, por isso hoje teve que ser sim iogurte natural, mas estavam na mesma, pessoal. Isto faz muito bem, pessoal, acredito. Eu vou bebendo ao longo do bloco, espero que vocês tenham gostado dessa pequena surpresa, tipo, pequena extra. Pessoal, este bloco vou falar muita coisa. E se calhar é dos vlogs mais importantes do canal, porque nós vamos entrar numa fase em que o canal vai ter 2 vídeos por dia. Dois aqui, tá? Não, só 2. Ok? Malucos, o canal vai ter 2 vídeos por dia, por isso que eu estou a fazer este anúncio. Não é hoje, 2 vídeos, hoje é só um, pá, só um, que é para descansar. Neste dia que vocês estão a ver o vídeo, eu estou a gravá-lo com alguma antecedência. Isto porquê? Porque possivelmente neste dia eu ainda estou com PC velho. No dia em que vocês estão a ver este vlog, que é dia 30 de junho, é este vlog ser o dia 30 de junho, para quem está a ver no outro dia ou assim, eu já devo ter o PC novo. Mas mesmo assim, os próximos gameplays nos próximos dias ainda vão ser com o PC antigo, PC velho. Mas lá para dia, talvez 4, 5 ou 6, já devem vir gameplays com o PC novo. Por isso é assim, pessoal, quando o PC novo vier, quando entrar, quer dizer, o PC novo deve vir, já deve ter vindo, né, no dia em que vocês estão a vir, não é? Mas quando entrar os gameplays do PC novo, eu vou fazer um vídeo a dizer PC novo, computador novo, qualquer coisa assim. E a partir desse vídeo é que vai sair gameplays do PC novo, ok? Para já, e não é com o velho. Bem, tenho muitas coisas para falar aqui com vocês, redes sociais, parcerias, mas doações, mas principalmente o que eu queria agradecer é o feedback que vocês têm deixado, pessoal. Simplesmente fantástico, pessoal. Nós temos chegado aos 1000 likes em todos os vídeos. Um ou outro é que não chega, principalmente os de Metin. Os de Metin custam um bocadinho a chegar, mas costuma ter as views boas, mas não costuma ter tanto like. Eu fico tipo, porquê? Mas, pessoal, não faz mal. Eu vou continuar a trazer Metin, como é óbvio. Pá, é assim, eu tenho sempre as coisas apontadas, como vocês sabem. Tenho sempre tudo organizadinho. Isto é rascunhos, tipo, do que eu quero que saia no canal, do que eu irei gravar, e ideias. Às vezes risco e gravo outra coisa, depende do que me apetecer. Pá. O que é que eu ia dizer mais? Eu quero falar tanta coisa, mas pronto. Desde já, pessoal, quero pedir aqui um forte apoio neste vlog, ok? Porque nós vamos avançar para 2 vídeos por dia. É o dobro do trabalho, o dobro do divertimento, o dobro da gravação, o dobro da renderização, o dobro do trabalho a fazer miniaturas de vídeo, o dobro do trabalho a editar vídeos, o dobro do trabalho de... Não, vai ser altamente, pessoal. Vocês já entraram todos de férias, que eu sei, não é? Quem anda na escola, já toda a gente entrou de férias. Eu também, férias, não é? Por isso é assim, pessoal. Por que não? 2 vídeos por dia. Por que não? Agora é assim. Horas dos vídeos. Horas dos vídeos. Eu pensei numa coisa, pessoal. E até vou apontar aqui, que é para vocês terem mais ou menos uma noção. É assim, nas férias, o que é que vocês muitas vezes vão fazer? À tarde vão sair ou vão à praia. Ou seja, o primeiro vídeo, pessoal. Atenção. O primeiro vídeo. Imaginem. Eu vou-vos dar um exemplo. O segundo vídeo vai ser sempre às 6:30, não é mesmo? E vocês, por norma, costumam o quê? Deitar-se às meia-noite, uma,
digo eu, não é? Alguns. Alguns deitam-se mais tarde, outros mais cedo. Mas pelo menos até à meia-noite e meia, façam de conta. Se eu meto aquele às 6h30, 7h30, 8h30, 9h30, 10h30, 11h30, meia-noite e meia, vocês têm 6 horas para ver o vídeo. O que é que eu vou fazer? Vou tirar das 6h30 outras 6 horas. Que vai passar para onde? Eu até vou escrever aqui para vocês curtirem. Exato, pessoal. A minha letra também é a melhor do mundo. Mas pronto, pessoal. O primeiro vídeo vai ser sempre, eu vou apontar para não me esquecer, vai ser sempre ao meio-dia e meio, ok? Que é para vocês terem 6 horas de diferença para o outro. Porque imaginem, estão a ver aqui, meio-dia e meio o primeiro e 6h30 o segundo vídeo. Porquê? Aí tal, acordo de manhã às 11, está-se bem, pá, vão almoçar ao meio-dia e tal. Mas se começarem a almoçar ao meio-dia, acabam ao meio-dia e meio. Imaginam que começam a almoçar ao meio-dia e meio, acabam. É uma horita e não podem perder 15 minutos ou 20. Perder não, pá, isso. Perder tempo aqui a ver os vídeos não. Só bem quem quer e quem se quer divertir. Por isso, por exemplo, ah, vou para a praia às 2, está-se bem. Se o vídeo é ao meio-dia e 30, vocês podem ver e lá deixar o vosso apoio, pessoal. 5 estrelas, mas. E depois, chegam da praia, tipo 7 horas, 6, olha, 6h30, outro vídeo. Excelente, pessoal. Eu não pensei noutra opção, porque assim, das 12h30 às 18h30 vocês têm 6 horas para ver o primeiro vídeo. E depois sai o primeiro que vocês têm mais de 6, pelo menos até à meia-noite e meia, que é normalmente a que horas algum pessoal se deita, não é? Estou a dar uma ideia, simplesmente. Por isso, fui à conclusão que eu cheguei melhor. Por isso, o primeiro vídeo vai sempre sair ao meio-dia e meio, ok, pessoal? 12h30, primeiro vídeo daqui do canal, e segundo vídeo às 18h30. Pessoal, por favor, não se esqueçam disso. Passem a palavra, pessoal. Porque é um enorme passo para mim, é um enorme risco que eu estou a correr. Posso não ter tanto feedback como tenho só meter um vídeo por dia. Eu estou a arriscar muito, é verdade, mas é por vocês. É por vocês que eu estou a arriscar e eu acredito que vai correr bem, ok? Também tenho aqui umas coisas para vos dizer aqui sobre o canal, mas pronto. Eu acredito que vai correr bem esta aposta. Acredito em vocês. Neste momento, pessoal, tenho a agradecer. Também já passámos dos 40 mil subs. Simplesmente épico. Pós 50 mil subs, pessoal. Eu estou a pensar a fazer um especial e já sei mais ou menos o que vou fazer, mas vai ser surpresa. O que é que eu ia então dizer? Pessoal, por favor, não se esqueçam. A partir de amanhã, ou seja, a partir de dia 1 de julho de 2014, temos 2 vídeos por dia aqui no canal. Sempre. Não vai falhar, pessoal. Prometo. Pessoal, 2 vídeos por dia, sempre. Não vai falhar, ok? 2 vídeos por dia, sempre. Por isso é assim, manos. Meio dia e meio, primeiro vídeo. 18h30, segundo vídeo. O das 6h30 vai sair exatamente igual, não vai mudar. Simplesmente vamos adicionar um vídeo às 12h30. Agora, novidades, até dia 4, 5, não deve vir jogos novos nem nada. A partir do dia 4, 5, pessoal, eu devo trazer algumas gameplays random. Sou capaz de trazer Assassin's Creed Black Flag, assim, já sabe, nunca vai ser walkthroughs, ok? Nunca vai ser a passar um jogo, vai ser, façam conta que já vou ao meio do jogo, pronto, olha, apetece-me gravar esta missão, vou gravar esta missão. E gravo uma missão para o canalzinho e pronto. Depois, Watch Dogs, vamos ter Watch Dogs no canal, mas vai ser free roam, tipo, eu andar a fazer porcaria lá no jogo, de vez em quando uma missãozinha ou outra secundárias, andar no carro, fugir à bófia, pessoal, Watch Dogs sem ser walkthrough, é tudo sem ser walkthrough. Vou trazer Goat Simulator também, pessoal, que está muito épico e no PC novo já dá de certeza. Sou capaz de trazer um gameplay de Spider-Man 2, The Forest, manos, não sei, e uma coisa desde já que eu vou pedir, pessoal, é assim, o PC novo vai rolar todos os jogos na buenas, por isso que é que eu peço, pessoal, digam jogos que gostavam de ver no canal, nem que seja só um vídeo, mas digam jogos, ok? O que quiserem, pessoal, o que mais vocês gostam, simplesmente digam que gostavam de ver eu gravar, ok? Deixa-me só dar aqui uma golada. Pessoal, digam-me aí nos comentários, qualquer um de vocês diga qual o jogo que quer que eu traga. Porque vão ser 2 vídeos por dia, preciso de mais conteúdo, preciso de ideias, preciso de jogos, preciso de vocês, ok? Mas assim, malta, digam todos, por favor, um jogo. Nem, se cada pessoa disser um jogo, já fico contente. Podem dizer o mesmo. Só quero é que digam, olha, eu gosto de Assassin's Creed Black Flag. E depois vem outro, olha, também quero Assassin's Creed Black Flag. Depois vem outro, olha, Watch Dogs, traz. Pessoal, eu vou trazer jogos assim, mas nunca vai ser um walkthrough. Não vai, nunca vai ser tipo, pessoal, estamos aqui, primeira missão, segundo vídeo, estamos aqui, segunda missão. Não, nunca. Nunca, não gosto disso. Eu gosto de gravar quando me apetece, não é ser obrigado a gravar o jogo todo. Todo. É assim. Jogos que vou trazer são jogos bons, mas vai ser episódios random. Vou, por exemplo, a 20% do jogo. Já passei 20%. Pronto, vou gravar ali, pá. Está-me a apetecer. Ui, está-me a apetecer gravar Watch Dogs. Siga, pá. Esteja onde estiver. Simplesmente, por favor, ok? Deixem o vosso apoio, por favor, pessoal. Eu tenho... Vocês, eu peço mesmo, pessoal, por favor, comentem neste vídeo o que é que acham desta ideia de eu trazer estes jogos random. Por favor, pessoal, deixem uma opinião. Nem que se escrevam testamentos. Eu leio todos os comentários sempre, não se preocupem. Confiem, porque eu leio mesmo sempre tudo e isso é essencial para eu saber o que vocês querem para o canal, ok? Por isso, pessoal,
força aí nos comentários, não tenham medo. Eu prefiro que neste vídeo vocês comentem do que deixem um like. Estou a falar sério, pessoal. Comentem, por favor. Digam que jogos gostavam que eu trouxesse. Digam se acham boa ideia trazer tipo Hot Dogs, Black Flag, Random, tipo emissões Random, etc. Trazer de vez em quando. Goat Simulator, etc. Digam jogos de fun, digam jogos mais fixos, jogos de terror, jogos de ação, jogos de sniper. Também sou capaz de trazer Sniper Elite 3. Desde já, todos os jogos que eu vou arranjar, pessoal, já sabem que é da minha parceria Kinguin, mas isso já falo mais à frente. Não quero alargar muito mais este vlog, mas isto vai ficar grande. Desde já, peço uma força enorme aqui nos likes, nem parem agora o vídeo, pessoal. Eu vou dar 10 segundos para vocês meterem um like. Bora lá, pessoal. Comentam? Vamos esperar aqui. E vocês perguntam, está a dar de tempo porquê? Porque vocês às vezes esquecem-se. É verdade, pessoal. O like é muito importante. Não sei quanto vamos atingir aqui, mas surpreendam, pessoal, porque para mim é um enorme passo que eu estou a dar no YouTube, pessoal. É um passo gigante para mim. Eu comecei a meter 2 vídeos por semana, há 2 anos atrás, quando comecei com ela. Depois comecei a meter 3. Depois meti 3 mais 1 ao domingo. Depois comecei a meter 5 só à semana, segunda à sexta. E de repente, pessoal, um vídeo por dia. E agora, outro passo no YouTube. 2 vídeos por dia, pessoal. Por isso é assim. Deixem um grande like, a sério. Agora pronto, pessoal. Vamos. Esta situação já está falada, ok? Pessoal, 2 vídeos por dia. Está falado. Está mal a pena, tá? Oh. Então, só para verem o meu balde de lixo, olhem para isto. Só lixo, pá. E ali umas bolachas tuck, olha ali. Mas pronto, pessoal. 2 vídeos por dia é completamente certo. 12h30, 18h30, espalhem a palavra. E por favor, pessoal, eu só peço isto. É assim, eu tenho muito medo que o vídeo das 12h30 não bater grande feedback. Sei que os das 18h30 vou contar sempre convosco, porque estão habituados, mas já às 12h30 não sei. Mas contem com 2 vídeos sempre no canal, eu não vos vou falhar, ok? Nem que venham só ao canal e vejam, olha, será que meteu? Olha, meteu, aí está. E vêm, porque às vezes podem não aparecer na box. Por isso é assim, vão verificando o canal diariamente, quando tiverem algum tempo livre. Depois pode ter sido algum vídeo novo e vocês não o terem apanhado, ok? Por isso é assim, pessoal, 2 vídeos por dia, 12h30 e 18h30, ok? Não se esqueçam. Agora, vamos voltarmos aqui uma... ênfase, não é tipo ênfase, uma... não me está a vir a palavra, mas vou dar uma situação, digamos assim, de como estamos em termos de redes sociais. Pessoal, no Twitter eu tenho mais de 3 mil seguidores, chegámos já há pouco tempo aos 3 mil, por isso, pessoal, um grande obrigado, não esqueçam de seguir no Twitter, está sempre na descrição tudo, ok? No Twitter temos 3 mil seguidores, quero dar um obrigado a todos. No Instagram, que é onde eu posto fotos, e só dá para quem tem Androids, quem tem iPhones, Samsung Galaxy Ace, esses telemóveis bons, Android, pessoal, não esqueçam também de seguir no Instagram, estamos quase nos 1000 followers, lá não tenho muito, mas eu vou postar umas fotos e umas coisas malucas para vocês se rirem um pouco, mas pronto, tirar algumas recordações também, por isso é assim, pessoal, o Instagram está aí na descrição, se vocês tiverem telemóvel, não pegam, ok? É só meterem Tiagovski 555 no Instagram e encontram. Depois, no Facebook, manos, deixem-me dar aqui uma checadazinha rápida, no Facebook estamos com ênfase mesmo, passámos os 10.500 já há pouco tempo, estamos mesmo já tipo 11 mil, por isso, pessoal, awesome mesmo. Feedback no Facebook, para mim o Facebook, digo já, é a rede mais importante para vocês seguirem, que eu às vezes não posto coisas nem no Twitter nem no Insta que posto no Facebook. Facebook, tudo que passa no meu canal passa no Facebook, está lá sempre, dizem hoje, pessoal, opiniões sobre isto, opiniões sobre aquilo, pessoal, querem live, pessoal, o que é que acham desta imagem? Publico tudo no Facebook, o vosso feedback lá tem sido espetacular também, qualquer dúvida que eu tenha vocês costumam me responder rapidamente, por isso é assim, pessoal, não o deixem de fazer, e quem não segue no Facebook, pessoal, siga a seguir, porque acreditem, pessoal, vale bem a pena. Agora, em termos de parcerias, pessoal, estamos aí com umas parcerias muito boas, sem dúvida alguma, para o canal está a crescer cada vez mais. Já sabem que muitos de vocês, se não são do tempo em que eu agora é que não tenho trazido jogos novos, por isso é que não tenho referido, mas é assim, pessoal, eu sou parceiro de uma loja que é a Kinguin, a Kinguin fornece-me qualquer jogo que eu lhes pedir, por isso é assim, eles são awesomes nesse aspecto. Desde já um grande abraço aí para a equipa da Kinguin, um obrigadão a eles, a Kinguin Portugal, ok? Eles têm uma loja fenomenal e os preços lá são simplesmente épicos. Se vocês quiserem comprar a GTA 5 já pré-order e o FIFA 15 pré-order, pessoal, é tudo na Kinguin. Eu já tenho lá as minhas todas, por isso é assim, quando os jogos vierem eu já os vou ter. Por isso, obrigadão à Kinguin, eles oferecem, eu patrocino a Kinguin, pessoal, eles patrocinam-me a mim, não é? Por isso, se vocês quiserem comprar na Kinguin, usem sempre o link que está aí na descrição, porque isso também me ajuda a mim a dar feedback, ok? Por isso é assim, se comprarem uma coisa na Kinguin, venham aos meus vídeos, está sempre ali em baixo na descrição, onde diz parcerias, etc. Pronto, vocês vão lá à Kinguin, clicam no link e compram, pessoal. É super confiável, pessoal, é mesmo 100% confiável. Eles mandam-nos aqui do jogo, vocês metem aqui na Steam, Origin, Uplay, qualquer coisa assim, e está a andar, manos. É 100% confiável, podem pagar com PC card e tudo, por isso... Por isso assim, Kinguin é das melhores parcerias que nós temos. Depois temos a Airbox, já sabem, é os casacos e as camisolas com colunas. Agora, como está a verão, muitos de vocês não aderem a isso, mas o desconto continua a haver e está a passar um carro agora aqui. É perfeitamente normal, mas pronto.
Na Gearbox, pessoal, nós temos desconto de 10€ se usarem o código Tiagovski, já sabem, também está aí na descrição. Gamershop, temos um desconto que é 3%, não é muito, mas ajuda para os esportes, por exemplo. Gearbox não, na Gamershop, é o que eu queria dizer, peço desculpa. Na Gamershop temos um desconto de 3%, ok? Se vocês quiserem comprar periféricos gaming e para construir PCs e isso, coolers, caixas e isso, contem com a Cooler Master, que foi graças a eles que eu recebi a minha caixa do computador. Por isso é assim, Cooler Master não tem um código de desconto, mas é uma empresa sem dúvida alguma que já ajudou muito o canal. E depois, como é óbvio, temos a Curse, que é a nossa network do YouTube. Por isso, se vocês são youtubers e querem tentar entrar na Curse, também tem um link na descrição para vocês tentarem entrar, ok? Em termos do canal, não tenho muito mais a falar, já sabem, pessoal. Se quiserem registar-se no League of Legends, está aí em baixo. O meu Ask também, não sei se tem na descrição, mas tem no meu sobre do canal, se quiserem fazer algumas perguntas em anónimo. Já passámos os 3.300.000 views do canal. Estamos a caminho dos 5 milhões de views do canal, que vai ser épico mesmo. Passámos os 40 mil subs, agora, pessoal, rumo aos 50 mil e vai ser o especial, como é óbvio. Não tenho assim mais nada a dizer. Existe também aí uma aplicação que, se vocês quiserem sacar para não perder nenhum vídeo, dá para o Chrome e para o Firefox, que se chama App, Web App. Está aí no, na descrição, diz aí, Web App, não percas um vídeo. Saquem isso, instalem, porque isto aparece tipo no cantinho do vosso Explorer, tipo no Chrome ou no Firefox, aparece sempre lá quando eu mando um vídeo ou uma live, e isso é bom para vocês. Depois, vou agora falar da FIFA Coins Buy, que até me estava a esquecer da nossa parceria da FIFA Coins Buy. Os preços estão simplesmente parvos, porque estão muito baratos mesmo. Se vocês quiserem comprar... coins para o FIFA, pessoal, já sabem, FIFA Coins Buy é 100% confiável, já tanta gente comprou lá, por isso não há que ter medo. Usem o código Tiagovski e recebem mais 8% de coins, o que é muito bom. Eles também pagam a taxa da EA, por isso é assim, pessoal. Se quiserem comprar coins, FIFA Coins Buy também está aí. Eu aconselho-vos vocês a lerem a minha descrição, pois lá tem tudo, ok? É uma descrição bem grande, confesso, mas tem tudo que vocês precisam saber sobre o meu canal e as vantagens que vocês têm, ok? Porque o meu canal é para vos alegrar, mas também para vos dar algumas vantagens em termos de jogos ou assim. Quem quiser coins para FIFA, esta loja é mesmo muito boa e extremamente barato e dá para PC ficar. Em termos de doações, agora, vou dar esta parte assim muito rápido. Pessoal, muita gente andou-me a dar restos de PCF Card, é verdade, mas PCF Card não dava para ajudar na compra do computador. Infelizmente, PCF Card não dá para passar para o banco, não é? Mas quero agradecer a 3 pessoas que doaram pelo PayPal, ok? 3 delas que foi o Alexandre Freitas, obrigado Alexandre Freitas, o Ivo Faria também doou pelo PayPal, e principalmente à pessoa que jamais ajudou o canal em termos de doações, o Miguel Brito. Miguel Brito, grande abraço para ti, mano. Deste uma ajuda fenomenal, já me ajudou uma vez a comprar o meu bilhete, que está aqui ao lado. Desta vez ajudou-me também a comprar o computador, por isso é assim, grande obrigado a essas pessoas, ninguém é obrigado a doar, doam de boa vontade e eu fico muito agradecido por isso. Grande obrigado a todos. Resta especificar agora, eu vou dizer das pessoas que recebi e vi, porque eu às vezes não consigo ver as mensagens todas no Facebook, é verdade, mas do que eu vi, pessoal, eu vou referir os nomes agora, ok? Vou tentar ser rápido, porque ainda são alguns. Joel Rocha, Sérgio Tavares, Gustavo Nunes, NMindPT, João Garcia, Fábio Silva, Hugo Félix, André Andrade, David Fernandes, João Branco, Sandro Pontes, Diogo Duarte, Bruno Valério, Tiago Proença, Leandro Rafael, André Paulo, Dias é o nome, André Martins, Carlos Souza, André Araújo, Diogo Gonçalves, Marta Santos, Luca Monteiro, João Ferreira, Filipe Souza, Ricardo Santos, Luciano Fonseca, Eduardo Garcia, Carlos Pereira, Bruninho Rodrigues, Gustavo Coutinho, João Melo, Jaime Silva, Ruben Campos, Alex Kabakov e Joaquim Silva. Grande obrigado a vocês que deram o resto de PCF Card. Muitos de vocês ajudaram para a compra de coins para o FIFA e para pack openings e isso, por isso, pessoal, brigadão, já sabem, tipo, restos de PCF Card, se às vezes vocês tiverem um cêntimo, a voz não vos faz nada, porque sobra, imaginem que compram Minecraft, R$19,99, sobra-vos um cêntimo no PCF Card, vocês mandarem esse código, eu consigo juntar na minha conta, e vou juntando ao pouco com o que vocês vão doando por restos, depois digo o vosso nome num bloco, como acabei de dizer, um grande obrigadão a vocês todos que ajudaram. Parece que não, mas isso ajuda muito o canal, porque eu vou chegar um cêntimo aqui, 10 cêntimos ali e depois acabo por ter algum dinheiro para poder fazer um pack opening ou qualquer coisa do género. Depois, em termos de adicionar no LOL, pessoal, é assim, eu já tenho para aí 50 pessoas de adicionar no LOL. Eu só adiciono no LOL quem ajuda, lá está, com PCF Cards. É assim, eu adorava adicionar toda a gente no LOL, na origem, o problema é que tem limite de amigos, e é assim, eu adiciono no League of Legends e faço um joguinho com subs, mas é só aqueles subs que ajudam o canal. Não quero que vocês façam PC ficar de propósito só para irem para a minha lista do LOL. Querem que vocês digam assim, Tiago, quero-te ajudar, tens um PC ficar. Se não te importares, podes adicionar no LOL. Isso tudo bem, mas não digam, Tiago, tens aqui um PC ficar só para me adicionar no LOL. Não quero, não aceito. E já recusei 2 PC ficar assim, porque é assim, isto é uma forma de vos agradecer. Não é uma forma de vos ter ali. Não, ok? Uma forma de vos agradecer de bom grado. Não quero nada de... Tipo, como é que eu ia dizer? Nada de... Ah pá, como é que se diz? Não quero nada de interesseir isso, ok? Sou muito sincero, sou muito humilde com vocês e quero que vocês estejam também comigo. Prontos. Pessoal, não tenho mais nada a falar neste vlog, ficou um bocadinho grande, porque assim, vai ser uma mudança épica no canal.
uma mudança épica, 2 vídeos por dia. Eu espero mesmo que vocês deixem um likezinho para apoiar, para me dar muita força, porque eu vou precisar da vossa força, acreditem. E também espero que vocês digam aí nos comentários que jogos é que querem ver. Deem-me ideias, sejam criativos, digam o que é que gostavam de ver, nem que fosse só um vídeo, de longe a longe. Pessoal, são 2 vídeos por dia, são 14 vídeos por semana e são 60 vídeos por mês, mais ou menos. Por isso, é muito. Eu estou à vossa espera para contar com a vossa opinião, ok? Outra coisa, live streams, estamos de férias. Live streams agora, eu talvez vá fazer na mesma ao sexta e ao sábado, mas vai haver sextas e sábados que não vou fazer porque vou sair, percebem? Por isso é assim, vamos ter lives random, ok? Sigam-me no Facebook para estarem atentos, porque vamos ter live durante a semana. Pode ser à tarde, pode ser à noite, pode ser de madrugada até, como eu já fiz. Por isso, durante a semana, nós vamos ter live streams. Não quer dizer que seja já nesta, pode ser na próxima ou na outra próxima, assim. Mas vamos ter live streams, ok? Live streams de jogos variados. Não vai ser só Mine, LOL e FIFA, como sempre foi, porque este PC que eu vou ter novo já vai ajudar para muito mais. Por isso é assim, pessoal. Um grande obrigado a todos que estiveram aqui a ouvir-me. Eu espero que vocês tenham gostado. Fui o máximo sincero possível com vocês e disse-vos o que eu acho de importante. Não se esqueçam, pessoal. Amanhã temos vídeo ao 12:30 e às 18:30, ok? Conto com o vosso apoio fenomenal e quero ver se amanhã arrancamos com os 2 vídeos em grande, ok? Deixar um likezinho nos dois, pessoal. Não se esqueçam. Às vezes, se vocês não virem o vídeo, o vosso like lá é muito importante e o favorito, ok? São coisas essenciais para animar um youtuber. Não quero que vocês me deixem ir abaixo, ok? Nem eu me quero ir abaixo. Por isso é assim, pessoal. 2 vídeos por dia, 12:30, 18:30, não se esqueçam, começa amanhã esta aventura. Um grande obrigado a todos, todos que assistam um likezinho e a vossa sincera opinião aí nos comentários. Fiquem bem, até amanhã ao 12:30 e fui!